Olá, seja bem-vindo ao canal Felicidade Loterias. Eu sou o Flávio Júnior e agora vou informar a você os números sorteados na TTM Rio, 11 horas e 20 minutos. Hoje é 20 de novembro de 2022. Não se esqueça, se inscreva em nosso canal, dê um joinha e assinar o sininho para receber todas as notificações de novos vídeos. Se você ainda não é cliente da Banca Real, vem para Real. 50% de bônus na primeira recarga, isto é imperdível. As melhores tradicionais, as melhores promoções, as melhores cotações, venha você também para Banca Real. Chama no zap 43 99617-0106. Banca Real, agora com um atendimento exclusivo para você. 43 99617-0106. Chama no zap. Muito bem, vamos conferir agora os números sorteados. Uma boa sorte para você.